Ou eu vou jogar só essa vez com hack. Um hack. Eu comecei a começar com hack. Você não precisava achar hack. Não tem tipo de hack, ok? Tu não precisa se preocupar. Faça sua primeira compra. A taxa tinha acabado. Eu não vi, desculpa, gente. Eu não vi o botãozinho do lado. Eu achava que o vídeo já tinha acabado, cara. É um pequeno corte. Deus, eu não sei.
Vamos lá, gente. Vamos continuar essa coisa. Vamos lá. Isso não é um pedido, isso é uma ordem. Vamos lá.